levar qualificação profissional para os jovens e adultos que trabalham na zona rural. O Pronatec Campo de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego vai oferecer nesta safra 30 mil vagas em todo o Brasil. A gente conversa agora com a repórter Carolina Becker, que tem mais informações. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. Este mês estão abertas as inscrições para as primeiras turmas do Pronatec Campo, em quase todos os estados do Brasil. Sobre isso, eu converso agora com o coordenador Alan Razeira, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Coordenador, que cursos estão disponíveis e quem pode se inscrever nessas vagas? Boa noite. Boa noite. São mais de 124 cursos pactuados pelo Pronatec Campo, maior parte deles vinculados à atividade rural. Esses cursos, por exemplo, no município de Bujari, no Acre, a gente tem 70 vagas agora para inscrição até 23 de março. Então, são 70 vagas, 40 delas para o curso de aquicultor e 30 vagas para o curso de preparador de pescado. O Pronatec Campo foi criado no ano passado. Já tem como ter um balanço dos resultados alcançados até agora? E quais são as metas para os próximos anos? O Pronatec Campo ele tem como meta, para esse plano safra de 2012 e 2013, 30 mil vagas. Até o plano safra de 2014 e 2015 serão 120 mil vagas para cursos voltados para a área rural. O balanço que a gente tem até agora é positivo, nós conseguimos pactuar um número elevado de vagas, então são 29.666 vagas pactuadas para 2013. Nós passamos o ano de 2012 construindo a estratégia operacional do Pronatec Campo. Então foram formados os comitês estaduais do Pronatec Campo, coordenados pelas delegacias federais do MDA. E agora os esforços para o Pronatec Campo eles estão sendo direcionados para a divulgação. A gente está num momento agora de mobilização, de divulgação dos cursos para efetiva participação dos interessados. Os interessados podem fazer inscrição como? Os trabalhadores, trabalhadoras e estudantes da agricultura familiar e reforma agrária interessados em participar nos cursos, em se inscrever nos cursos, eles devem procurar os sindicatos locais, os escritórios das EMATER, unidades do INCRA ou institutos federais de educação profissional e tecnológica e obterem mais informações aí sobre os prazos de inscrição e os cursos que estão disponíveis no seu município. Quais estados vão estar recebendo esses alunos e até quando eles podem procurar essas informações? Quase todos os estados têm agora, a partir de março, as inscrições abertas para participação nos cursos do Pronatec Campo. Então, eles devem procurar essas instituições, essas organizações locais para obter as informações, conseguir identificar no seu município qual curso será realizado, quais são as vagas disponíveis, realizar o preenchimento da matrícula, da pré-matrícula e esses cursos do Pronatec Campo, eles têm esse enfoque de direcionamento para atividade rural, então para fortalecimento da produção, da produtividade e da geração de renda no campo. Obrigada, coordenador, pelas informações. Quem quiser mais informações, quiser tirar alguma dúvida, pode mandar um e-mail para pronatec@mda.gov.br. Renata. Obrigada, Carolina, pelas informações ao vivo.